A primeira pesquisa da Baixada Santista realizada nessa eleição será publicada neste final de semana no Jornal Boc News. Uma boa oportunidade para você, internauta ou leitor do Jornal Boc News, acompanhar como é que está a visão do eleitorado da Baixada Santista em relação às perspectivas eleitorais, tanto para o cargo de presidente, como para o governador, também para o Senado e para os deputados estadual ou federal. A perspectiva é bem interessante, né? Vamos ver como é que está a situação, se por acaso o crescimento que vem acompanhando o restante do país na candidatura de Marina Silva também acontece aqui na Baixada Santista. Se esse cenário vai acontecer efetivamente. Lembrando que em 2010, Dilma Rousseff ganhou por uma pequena margem de votos, cerca de 2 mil votos a mais que José Serra naquela eleição. Marina Silva, na ocasião, ficou em terceiro lugar. Vamos ver nesse cenário, com a perspectiva que aparece, como será a situação aqui na Baixada Santista, que representa 4% de todo o eleitorado do estado de São Paulo. Agora, obviamente, o que vai chamar mais atenção é como é que está a performance dos candidatos, tanto a deputado federal como a deputado estadual, aqui na Baixada Santista, especialmente os que são aqui da região, porque, obviamente, há interesse de muitos candidatos de fora de olho nos votos dos eleitores daqui. E a gente vai saber também se a performance desses candidatos está indo bem ou não, né? E o que pode levar ou pressupor qual vai ser a participação tanto de eleitores da Baixada Santista na eleição de candidatos daqui da própria região. Então aguarde e confira nesse final de semana na edição do Boc News, você sabe os detalhes dessa pesquisa, que é a primeira pesquisa da região metropolitana da Baixada Santista.